Noite de quinta-feira, a polícia com muito trabalho, 9º Batalhão, GAP na área. Olha a quantidade de entorpecente aqui na mesa do Cisque Verdão. Um tablet de maconha e esses pedaços aqui de maconha, mais a balancinha precisão, aqui também a embalagem para embalar a droga para fazer a revenda. A polícia recebeu informação de que o Chimbinha, vulgo Chimbinha, que segundo informações também, ele é disciplina lá do Alice Novak, que ele iria fazer entrega de entorpecente, tinha recebido hoje à tarde uma carga de maconha, estaria entregando este entorpecente nas bocas de fumo da região. A polícia de posse, com essas informações, começou então a monitorar o Chimbinha, acompanhar os passos do Chimbinha. Quando ele chegou em uma residência que foi entregar a droga, a polícia já chegou junto. Chimbinha, você tem passagem por tráfico já, né? Não quer falar, Chimbinha? Não, mano, dá licença. A droga é sua? A droga é sua? Iago, você vende lá ou você distribui também? O Chimbinha já possui uma passagem, o segundo também possui passagem, tráfico, roubo... Tentativa de homicídio e por aí vai a situação de ambos. Sendo assim, com o adentramento tático do grupamento de apoio, realizou aí a prisão dos mesmos. Para nós não existe facção, para nós não existe uma força paralela, para nós existe o braço forte da Polícia Militar, o braço forte do Estado. Não à toa nós temos aí que a Polícia Militar, você pode confiar e você deve confiar.